E se você, como eu, veio poucos dias para Manaus, não vai ter tempo de fazer o passeio mais longo, mas quer conhecer o encontro das águas, né, do Rio Negro com seu Limões, você venha direto para essa feira municipal do Porto do Ceasa. Né? Aí você procura uma lanchinha que você pode pegar uma compartilhada, né, e pagar R$ 20 por pessoa, a partir de 4 pessoas, a conferir, né? Não estou garantindo. Tem que ver se eles não mudaram o preço na época aqui. E também eu, na verdade, paguei, eles iam cobrar R$ 200 para ir, só eu, porque eu não tinha mais ninguém aqui para embarcar junto comigo. Tava só eu e meu marido, então a gente pegou, pagou 150, chorou um pouquinho, pagou 150, mas queriam cobrar 200. Então, 2024, outubro, tá rolando isso aí. Encontro das águas, mas é lindo, vale a pena, viu? Aí.